E aí, galera, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um episódio do Supremo Holy Ultimate. Este é o canal do Rizão e nós estamos praticamente no final da campanha da China. Só que olha isso aqui que eu descobri. Os Estados Unidos está invadindo aqui, ó, a Itália, a França. Aí, o que que eu fiz? Já peguei todas as nossas unidades militar, todas, tudo que tem aqui na região, e já tô mandando pra cá. Eu vou pegar agora todas as nossas unidades aéreas e vou mandar um air patrol aqui. E vou pegar todas as nossas unidades terrestres e vou mandar para cá. E na China, quando a gente tomar Xangai lá na China, eu vou colonizar a China por enquanto. Eu não sei qual vai ser o resultado disso para nós, mas eu preciso ficar livre de partizã desses caras pra não ter merda pra gente. Então, eu vou colonizar e depois a gente anexa. Vamos por partes. Vamos ver o que que dá. Beleza? Então, vambora. Vamos ver aqui. A gente tem algum navio aqui? Não. A gente tem um monte de aviones. E aviones. Nós fazemos o que com aviones? Pra cá. Vamos ver como é que vai ser os aviões. Ah, eu acho que os aviões a gente tem que fazer assim, ó. Mandar atacar alguma coisa. Pra ver se aí só tá vendo? Aí ele começa a pousar na base. Pegar aqui os nossos aviões. Air Patrol. Aqui. Ah, nossas naves estão vindo. Quando eu falo nave, vocês sabem, né, galera? Que é os navios, né? É porque é os Nelson, né, cara? Ó, classe Leaps Class, que essa aqui é alemã. Ah, eles estão vindo mais pra cá. Air Patrol. Ó, seguramos. Tá vendo, ó? Esses aviões aqui a gente tem que mandar pra cá, que senão aí isso é o que eu comentei com vocês. Vai ficar essa aí de vai, de não vai. Então vamos mandar pra cá. Vamos mandar pra cá sim. E aí eles vão vir pra cá. Beleza. A gente já mandou Manchester. Vai tomar aqui. Tem uns partizãs aqui. Tomar aqui. Vamos fazer o seguinte. Reserva. Vamos ligar as reservas. Tá. Avião. Liga as reservas.
Navio não vai ter diferença. O que eu vou fazer aqui, pessoal, eu acho que é uma estratégia interessante. Vamos ver quanto que é para fazer um desse aqui. 160. Vamos ver quanto que é para fazer um desse. 100. Ah. São José tem bastante. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, vamos dar uma olhada nesses caras aqui. 30 dias para os Nelson ficar pronta, vai demorar muito tempo. Então vamos fazer o seguinte. Aqui, porque ó, o Nelson custa 16 mil para ficar pronto. Então eu acho que a gente precisa segurar com o avião. E a gente já tem bastante Nelson. Ó. A gente tem uns caras aqui. Deixa eu ver aqui. Bem, acho que aqui a gente já tem uma quantidade boa de unidade. Ó, tem bastante capital. Olha aqui a quantidade de capital. Olha a quantidade de Nelson que tem aqui. Isso aqui é. Tá, então vamos fazer o seguinte, vou pegar esses Nelson aqui e vou mandar pra cá. Japão, vamos ver se o Japão. Ah, não tem transporte. Eu ia comprar dele. Vamos ver se o Japão tem uns militares, uns industry goods, não. Tá. Então vamos lá. Vamos fazer o seguinte, vamos desligar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Beleza, desligamos Nelsons. Vamos deixar só o avião. Esses pendings aqui a gente vai desligar também. E vamos deixar o computador fazer o que ele acha que deve ser feito. Aqui eu também vou desligar. Joga seu jogo aí, PC. Vamos ver, ele não tem errado na composição das unidades pra gente. Por enquanto a gente vai segurar com o avião, estamos mandando unidade para trancar aqui e fazer um proxy war que nem a gente tá fazendo. Os Estados Unidos não deve declarar guerra na gente, provavelmente, mas aqui ele vai começar a perder unidade. E bastante. Só que se a gente não segurar a onda, aí vai foder. Beleza. Vamos ver aqui, avião. Beleza. Aviãozitos, Air Patrol, aqui. Isso aí, galera. Vamos ver o que tá rolando aqui. Ah, Partizan. É, já começou, né? Nem tomamos o bagulho, já começou a rolar os Partizan. 32 mil. Tá. Vamos ver. Alemanha. Industry Goods. Ela não vai vender, né? Vamos perguntar. É, não custa, né? Vamos ver a Itália. Pesado, hein, Itália? 500 milhão pra isso, hein? Ó, oh, cacete, tô ruim de dedo aqui, hein? Military Goods. 9 mil. Ô, oh, filha da puta, hein? Você podia me vender. Viado do caralho. Tá. Bom. Estados Unidos, vocês viram que tá subindo unidade aqui. E você sabe, né? 1947, o bicho vai pegar.
Air Patrol aqui. Aí, um pouquinho de goods. Tem avião nosso aqui? Não. Só alemão. Beleza. Vamos ver como tá aqui. Military versus Jet Engine. É, vamos esperar esses caras caminharem aqui. Nossa, vai um combustível agora, hein? O Japão vindo mandando transporte pra cá. Beleza. Show, vambora. Beleza, derruba aí. Derruba essas merda aí. Aê, América. O Nelson é foda demais, né, cara? Tá bem? Gastamos quanto tempo fazendo Nelson, né? Por isso que eu falo, esse jogo, galera, é puro planejamento. Puro planejamento. Quem não planeja nessa merda só se fode. Opa! Ó! Então, pera aí, eu vou pegar um pedaço dos aviões. E já vamos botar aqui, ó. Eles já estão vindo pra cá. E a gente vai mandar uns Nelson ali. Agora a gente tem que dar um jeito de trazer as nossas unidades. Tem. Naval. Vem aqui pra Fernando de Noronha. Tem que trazer mais e mais e mais e mais. E mais e mais e mais unidades. Aqui, ó, olha a quantidade que tá vindo.
Beleza. Ó, tá vindo por aqui, ó, viu? Aviões, Air Patrol aqui. E vamos pegar aqui, vamos descer também, que senão vai dar GG aqui embaixo. Vamos vir aqui. Entrincheirar aqui. Aê. Derruba. Ah, fugiu. Ah, moleque. As unidades que estão aqui vão vir. O que que é aqui? Aqui é um pier, né? Vamos entrincheirar aqui. Beleza. Estamos relativamente bem. Essa merda parece que não vai pra lá, né? Tá que pariu. A artilharia vem pra cá. Vem pra cá. E boa, vamos ver como é que tá a merda nossa lá na China. Parece que os nossos amigos não estão avançando pra Xangai. Como assim? Patrol, Xangai. Ah, combate. Me dá a porra de Xangai, caralho. Como assim, mano? Submarino Starfish. Vamos ver se a gente botar um hotspot aqui. Very high. No air support. Action. Sea supply. Priority high. Beleza. Eu não sei exatamente se vai rolar, né? Mas se rolar, se o computador realmente quiser nos ajudar, ele vai. Beleza. É, Estados Unidos, seu ataque surpresa não foi tão surpresa assim.
Aê, tá caindo tudo. Ok. Deixa eu ver como é que tá aqui na China. Quantidade de submarina, hein? Preciso que elas venham pra cá. Talvez. Deixa eu dar uma olhada nos meus land production. All productions. Southern, Northern Europe, Southern Fortaleza. Tá, deixa eu ver. Fortaleza. Vamos ligar a Fortaleza. Não, não vamos fazer o Nelson. Pode ir. A gente vai fazer transporte. Vou fazer isso aqui. Vamos ver. Ele vai entrar. Aí entrou. Beleza. É isso aí. Transporte que a gente vai fazer. Basicamente é isso. Nossa. Perdemos um Panzer. Como é que tá o nosso air support here? Vê que artilharia bate nessa porra aqui. Bate nessa porra aqui. Bem, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma salvada. E vou encerrar o episódio por aqui, porque eu acho que daqui a pouco Xangai cai. E eu quero ver se eu colonizar, eu não vou perder esse pedaço. Porque eu não quero perder isso aqui, entendeu? É que isso aqui, o loyalty é da Coreia, né? Não é nem... China. Aqui o loyalty é Japão, né? Não, aqui ainda é Coreia. Aqui, você vê que a China não tá dando conta, né? Isso aqui eu acho que é o Iraque. É o Iraque mesmo, mandando as tropinhas. Então, enfim. A gente vai encerrar por aqui. Ah, rapaz, antes de encerrar, deixa eu ver. Eu cancelei, não, tá rodando aqui 12. Vamos ver. A gente tem um pouco. Esses caras aqui. Precisa terminar o petróleo lá. Unit lost. Mercante destroyer onde? Aqui na costa do México.
Ai, mano, um Zé Ruela, né, o cara. É o mínimo, né, que tem que se falar, né? Zé Ruela. Ah, que nem esses caras aqui. O que eles querem fazer? Eu vou mandar dar um load aqui já nessa merda aqui logo e acabou. É isso aí, galera. Valeu, grande abraço e até mais.